Boa noite a todas e todos. Agradeço, em nome da coordenação do CTN-SAT-ABMS, professor José Camapu de Carvalho, professor Roger Rodrigues e eu, professora Márcia Mascarenha, a presença de vocês para prestigiar este evento, que é o primeiro de um ciclo de palestras semestrais. A iniciativa da organização dessas palestras se deve à imperiosa necessidade de estarmos discutindo temas relacionados aos solos não saturados, de modo a mostrar a importância de inserir o seu conteúdo no ensino e na prática da engenharia. Isso se justifica porque o Brasil é um país de clima tropical, com predominância de um manto construído por solos não saturados, que recobrem o seu território e, portanto, as próprias obras residenciais, industriais, de infraestrutura de pequeno e pequeno porte. Envolvendo o uso de solos, são em sua maioria executadas, mesmo que parcialmente, em solos em estados não saturados, ou fazendo uso dos mesmos, o que torna esse conhecimento geotécnico de suma importância para a boa prática da engenharia em países como o Brasil. Hoje, nós temos a honra de assistir duas importantes palestras. A primeira, intitulada Movimentos Gravitacionais de Massa em Costas Não Saturadas, Só Chuvas São Relevantes, será ministrada pelo professor doutor Tássio Pereira de Campos, da PUC-Rio. E a segunda palestra, intitulada Comportamento Termodinâmico de Duas Formações de Argila Belga, será ministrada pela professora doutora Annalise França Lima Amorim, da Universidade Federal de Pernambuco. Após a apresentação, vamos abrir para o debate. Para isso, nós pedimos à audiência que coloquem suas perguntas e comentários no chat. Nós estamos bastante certos que será um momento de muita aprendizagem e troca de experiências. O primeiro palestrante, o professor Tássio Mauro Pereira de Campos, é graduado em Engenharia Civil pela Universidade de Brasília em 1971, com mestrado em Engenharia Civil pela PUC-Rio em 1974, mestrado em Mecânica dos Solos pelo Imperial College, Universidade de Londres em 1980 e doutorado em Mecânica dos Solos pela mesma instituição em 1984. É professor titulado do Departamento de Engenharia Civil e Ambiental da Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro, coordenador do Núcleo de Excelência em Engenharia Ambiental da PUC-Rio e vice-diretor do Núcleo Interdisciplinar de Meio Ambiente da mesma instituição. É pesquisador 1 do CNPq e cientista da FAPERJ, agraciado com a medalha Costa Nunes em 1993 e prêmio TESAC em 2000 pela ABMS, e com diversas premiações pela PUC-Rio. É membro do Comitê Técnico de Ensaios de Laboratório e de Solos Não Saturados da Sociedade Internacional de Mecânica dos Solos e Engenharia Geotécnica. É autor de mais de 300 publicações em periódicos, congressos e capítulos de livros internacionais e nacionais, e orientador de mais de 200 dissertações de mestrado e 25 teses de doutorado. Suas principais áreas de atuação técnico-científica são em geotecnia ambiental, geotecnia de encostas e geotecnia de resíduos e rejeitos. Professor Tássio, é uma honra tê-lo conosco e lhe passo a palavra. O senhor tem 30 minutos para a sua apresentação. Bom, primeiramente, vou deixar o senhor de lado, né? Por favor, somos todos colegas. Ok. É um prazer muito grande, é uma honra aceitar esse convite feito pelo Camapum e pela Márcia, pedindo para falar alguma coisa da nossa experiência aqui na PUC-Rio, né? No Rio de Janeiro, vamos colocar assim,
envolvendo aspectos tanto de não saturados quanto associados a ambiental também. Então, eu vou apresentar, vou falar sobre movimentos gravitacionais de massa em encostas não saturadas, colocando a seguinte questão para discussão: só as chuvas são relevantes no que se refere a esses movimentos? Então, eu vou iniciar com uma pequena introdução, falar sobre mecanismos potenciais de ruptura associados à chuva, chuvas que foram identificados na PUC-Rio, falar sobre o mega desastre de 2011 na região serrana, que acredito que todos conheçam, né? Aí, no caso, colocando a possibilidade do potencial de envolvimento de outros eventos atmosféricos a partir de avaliações desse mega desastre. Em seguida, falar rapidamente sobre outros efeitos climáticos potenciais e finalizar com observações finais e conclusões. Então, considerando os mecanismos potenciais, tais mecanismos foram identificados a partir de retroanálises ou análises inversas, né, de deslizamentos ocorridos à cidade do Rio de Janeiro e envolveram desenvolvimentos analítico-numéricos, compreendendo o fluxo saturado ou não saturado. Isso foi essencialmente desenvolvido pelo colega Eurípides Amaral Vargas Júnior, com quem trabalhamos há muitos anos, e desenvolvidos análise de software, né, programas de análise de estabilidade em duas dimensões, 2D, envolvendo os métodos de SARMA 73 e 79, que à época eram praticamente desconhecidos no país. Para avaliar esses mecanismos, foram executadas análises de fluxo e de estabilidade 2D e 3D, foram desenvolvidos vários equipamentos com sucção controlada para executar os ensaios, né, avaliar os parâmetros relacionados ao material não saturado. Foram executadas investigações extensivas de campo, incluindo aí ensaios, né, de Guelph, né, que é permeabilidade saturada não saturada no campo, monitoramento de chuvas, de sucção e umidade no campo, execução de sondagens inclinadas, etc. E, obviamente, ensaios de laboratório dos mais diversos para determinação das características hidromecânicas saturadas, não saturadas dos materiais, incluindo, em alguns casos, efeitos de vegetação. Então, a identificação desses mecanismos incluiu investigações bastante extensivas. Então, o primeiro mecanismo é o usual, que todos conhecem, né, que é a perda de sucção devido à infiltração de águas de chuva na superfície do terreno. A avaliação desse mecanismo foi iniciada com implementações de análises numéricas executadas da dissertação de mestrado de Edgar Odebrecht, que defendeu em 1988, que mostrou claramente o que nós todos sabemos, que o fator de segurança cai com a medida que a frente de saturação infiltra no terreno a partir de sua superfície, e a superfície de ruptura crítica ela vai se tornando mais rasa. Isso também é fato bastante conhecido. A primeira avaliação mostrando a ocorrência desse tipo de mecanismo aqui no Rio de Janeiro foi na dissertação da Ana Paula Soares, em 1999, que analisou o escorregamento da vista chinesa aqui no Rio. Aqui em cima tem o perfil, né, pré-ruptura da encosta, uma encosta muito inclinada, quase 45 graus, envolveu, no caso, colúvios sobre solo residual de gneiss, se não me engano, gneiss facoidal, movimento planar. Interessante que a ruptura foi iniciada no topo da encosta, as análises numéricas mostraram isso, e a saturação foi iniciada da base para o topo da encosta. Nos estudos foram considerados efeitos da vegetação e foram executadas análises de estabilidade 2D e 3D, tudo aí envolvendo, mais uma vez, parâmetros saturados, não saturados dos materiais. O que é de se esperar no escorregamento nesse tipo de movimento, com esse tipo de mecanismo? Primeiro, que o volume, pelo menos o volume inicial do movimento é pequeno, escorregamento é tipicamente raso, né, planar, e a mobilidade do movimento pode ser alta de alta a baixa, dependendo da declividade da encosta. O segundo mecanismo compreende a formação de nível d'água transiente, ou seja, o nível d'água que só se forma durante a chuva. Esse mecanismo ele foi observado no estudo do deslizamento do Caquetário, na dissertação da Marcelena Andrade, em 1992, que analisou o escorregamento que ocorreu no Jardim Botânico, aqui no Rio de Janeiro. Aqui nós temos à direita
uma planta, né, da topográfica da área, que envolve o gnais, dois tipos de gnais, o gnais facoidal e o gnais leptinítico, e foram instalados piezômetros de máxima em vários pontos onde foram executados sondagens de SPT. Estão mostrados aqui esses pontinhos pretos, e um pluviógrafo debaixo da vegetação, que permitiu comparações com outros pluviógrafos instalados na área da lagoa. O movimento envolveu o colúvio sob rocha fraturada, está mostrado aqui. O movimento foi planar. Também a vegetação foi considerada nas análises de estabilidade. Foram utilizados dados locais de chuva, né, do pluviógrafo instalado, e foram efetuadas análises de fluxo e estabilidade 2D. As análises de fluxo e estabilidade mostraram que o mecanismo, que a ruptura da encosta, só ocorreria se houvesse a formação de um nível d'água no local, ou seja, só a perda de sucção não implicaria no escorregamento ocorrido. E aí foi uma sorte muito grande, porque havia ocorrido um primeiro deslizamento no local, foi isso que nos motivou a iniciar os estudos, e ao iniciar os estudos, nós introduzimos toda essa instrumentação envolvendo os pluviômetros de máxima em locais próximos ou vizinhos, né, do local escorregado, e por uma coincidência enorme, ocorreram novos escorregamentos no ano seguinte, que nos permitiu verificar, a partir dos pluviômetros de máxima, confirmar o que as análises numéricas estavam mostrando, de que o escorregamento só poderia ter ocorrido se houvesse a formação de um nível d'água. Isso foi confirmado pelos vários piezômetros de máxima instalados, que vem a ser esse piezômetro de máxima que quase ninguém conhece. É um piezômetro casagrande, tá? Um tubo de PVC com uma ponta porosa, e dentro dele a gente instala segmentos de mangueira cristal unidos por rolhas. Então, essas coisinhas mais brancas aqui em cima são segmentos de mangueira cristal, que tem furos vazantes aqui no topo para a água poder entrar dentro deles. E aqui embaixo está mostrando como se fosse a água que entrou dentro dos três primeiros tubos, ou segmentos de mangueira cristal. Então, se o tubo, se o piezômetro Casagrande não indica nenhuma formação de nível d'água ou de pressão positiva durante a chuva, e não vou indicar por quê? Porque assim que termina a chuva, a permeabilidade das fraturas é muito elevada e permite que o nível d'água que é formado desapareça completamente. Então, se a gente vai avaliar o comportamento do piezômetro Casagrande, né, um piezômetro convencional, na hora da chuva, a gente não vai lá, mas se vai depois da chuva, ele vai estar seco. Entretanto, os segmentos de mangueira vão indicar que houve uma entrada de água dentro do tubo, né, do piezômetro Casagrande, até uma determinada altura. Então, e as alturas da coluna d'água indicadas pelos vários piezômetros instalados concordaram com as análises numéricas efetuadas, permitindo que nós, então, verificássemos a ocorrência desse que nós consideramos ser um importante mecanismo de ruptura em encostas não saturadas aqui no Rio de Janeiro. Então, compreende tipicamente colúvio sob rocha fraturada, com formação de um NA transiente durante períodos de chuvas intensas. E o importante, a ruptura ocorre por aumento de poropressão positiva e não por diminuição, né, da sucção. É de se esperar, no caso, deslizamento raso planar, envolvendo o solo saturado. Por envolver o solo saturado, a mobilidade desse tipo de movimento é potencialmente alta. Tem muita água envolvida no processo. Um outro mecanismo de ruptura é a geração de poropressões positivas em subsuperfície, em presença de sistemas de fraturas no substrato rochoso. Isso foi estudado na tese de doutorado da Denise Gershkovitch, em 1994, envolvendo o escorregamento da Lagoa, que é um local aqui bastante próximo da Pouco do Rio, não vamos entrar muito em detalhe. Compreendeu o solo residual, no caso sobre o solo saprolítico, sobre rocha fraturada, movimento profundo não planar. Nos estudos envolveram, além de sondagens verticais, né, rotativas, envolveu também sondagens inclinadas, instalação de, aqui no caso, de piezômetro Casagrande, e execução de análise de fluxo e estabilidade em duas e três dimensões. Bastante amplo o estudo. Em princípio,
Esse mecanismo compreende um solo saprolítico sobre rocha fracturada com perda de sucção ocorrendo em profundidade no perfil do solo, devido à frente de saturação ser desenvolvida a partir de fraturas subverticais e subhorizontais interconectadas existentes no substrato rochoso. Somente a partir do momento, nas análises numéricas de fluxo, que se verificou a possibilidade de se representar as condições que esse escorregamento ocorreu por volta das 7 horas da manhã, e mais ou menos 7h15 já estava o pessoal da PUC, já estava no local, olhando o mesmo. Então, foi possível perceber claramente o que estava ocorrendo em termos de fluxo. Havia jatos de água saindo no meio da massa, tinha locais da região da massa que estavam muito mais, estavam claramente saturadas e outras não. E essas condições foram simuladas nas análises numéricas que mostraram que isso só ocorreria se houvesse a infiltração de água de chuva ocorresse a partir das fraturas. Infiltração pelo topo da massa escorregada não teria provocado escorregamento, não teria condições de provocá-lo. Então, isso permitiu a gente definir, né, essa possibilidade desse mecanismo ocorrer. Nesse caso, é de se esperar um deslizamento profundo em solo residual com baixa mobilidade. Um outro exemplo similar, que eu não vou mostrar aqui, ocorreu e que confirmou essa hipótese, ocorreu no condomínio de Monte Belo, em Nova Friburgo. Isso está publicado aí no Congresso Pan-Americano de 1997, aqui do Rio de Janeiro. Também a geração de polipressões positivas em subsuperfície ocorre a partir da ruptura de tubulações enterradas, e nós verificamos isso também, envolvendo tanto o solo maduro quanto o saprolítico. E, para tal, é aparente ser necessária a ocorrência de contrastes de permeabilidade da massa do solo. E os deslizamentos podem ser rasos ou profundos. Um dos casos envolvendo o solo maduro foi em Nova Friburgo, onde a ruptura foi iniciada no topo do talude, mais na região próxima à tubulação rompida, que mostrava jatos de água para cima, da ordem de 4, 5 metros de altura, mostrando a pressão com que essa água estava. Então, a ruptura ocorreu e foi iniciada no topo do movimento, no topo da encosta. E o outro exemplo foi a ocorrência do escorregamento no túnel Rebouças em solo saprolítico, onde a ruptura foi iniciada na base da encosta, apesar da tubulação rompida estar no topo da encosta. Ou seja, daí a necessidade de haver esse contraste de permeabilidade, possibilitando tal tipo de ocorrência. Um outro mecanismo de ruptura, que na realidade se encontra ainda em estudo, é o de ruptura associada à ruptura progressiva, que foi desenvolvida a partir de simulações numéricas simplificadas, utilizando a proposta de Loi-Lume para simular ruptura progressiva. Os estudos foram iniciados pelo Edwin Abel em 1991, envolvendo essa geometria que está aqui mostrada, que são dois solos com permeabilidades diferentes, ou dois materiais com permeabilidades diferentes, K1 e K2, onde K1 é menor do que K2. Ou seja, a permeabilidade aqui é maior, nessa região aqui que estaria representando, por exemplo, uma rocha fraturada. E o que foi desenvolvido aqui, usando o SARMA 73, mede fatias, água infiltrando no topo da encosta, com uma intensidade constante, igual à permeabilidade saturada do material de menor permeabilidade. E aqui temos perfis de sucção que foram desenvolvidos em um determinado tempo T1, que corresponde aqui a um período de chuva da ordem de 100 minutos, na análise numérica. E o que se verificou é nesse modelo computacional, né, o fator de segurança local é disponibilizado. Então, e seguindo a técnica de Loi-Lume, desculpe, quando o fator de segurança local, ou seja, uma dada fatia, fica igual a 1, ou menor que 1, eventualmente, substitui-se a resistência nessa fatia
por uma resistência menor, por exemplo, a resistência residual, e roda-se e continua a se rodar o programa. Então, em um tempo T1, fator de segurança que era da global, era da ordem de 2,07, tinha essa regiãozinha aqui somente, com fator de segurança igual a 1. No tempo T2, um tempo teórico aqui, né, de 300 minutos, o fator de segurança caiu para 1,67, a chuva continuou a infiltrar, houve mudanças na malha, né, de porpressões, de sucção, já havendo uma região do talude já saturada, com porpressões inclusive positivas. O fator de segurança ampliando substancialmente para mais três ou quatro fatias próximas à fatia anterior. Num tempo T3, mais ampliação da região plastificada, fator de segurança igual a 1 em outras regiões, aumentando, né, a região do plastificada do maciço, que é uma mostrando a ocorrência da ruptura progressiva. Então, esse é um mecanismo que pode ser associado a solos residuais com comportamento frágil, por exemplo, solos residuais de micaxisto, de migmatito, que tem comportamento frágil e que, portanto, atenderiam, né, as hipóteses iniciais do Skempton, do Bishop, do Bierron, que foram os primeiros a propor esse tipo de mecanismo, que é de ruptura progressiva. Mas o mais interessante é que, no caso, é aparente também que ciclos de umedecimento e secagem de costas não saturadas podem também induzir esse processo de ruptura progressiva, conforme essas análises numéricas executadas pelo Abel mostram. Esse mecanismo não está ainda plenamente comprovado, mas eventualmente pode explicar deslizamentos profundos em solos saprolíticos ainda não bem entendidos, que é o caso do escorregamento da lagoa. O escorregamento da lagoa não está muito claro por que que ele escorregou. Ele ocorreu, se não me engano, em novembro, no final da década de 80, se não me engano, 89. E no início do ano, janeiro, fevereiro, março, foram dezenas os escorregamentos que ocorreram na cidade do Rio de Janeiro em função das chuvas de grande intensidade e tempo de duração que aconteceram. Só que o Alagoas só foi escorregar quase que muito tempo depois, quase que 10 meses depois. E uma análise preliminar efetuada na dissertação de Suzana Costa, em 2001, sugere que ruptura progressiva pode, sim, explicar esse escorregamento, mas que isso requer ainda novos estudos. Considerando o mega desastre de 2011, ele ocorreu na noite de 11 a 12 de janeiro, envolveu 7 municípios na região serrana, mais de 900 óbitos e milhões de dólares perdidos. À época, a ONU considerou o evento como sendo o oitavo desastre natural mais sério que assolou o planeta, que havia assolado o planeta, né, nos últimos 100 anos, ou seja, um evento de porte. O interessante é que os escorregamentos envolveram diferentes tipos ou tipologias de movimentos, que nós vamos mostrá-las agora. Essas tipologias foram definidas pelo Cláudio Palmeiro do Amaral, que à época era o responsável por esse jogamento do Estado do Rio de Janeiro, no Departamento de Recursos Minerais do Estado, e foi o responsável pela coordenação de todas as atividades relacionadas ao mega desastre. E com base em fotos aéreas tiradas em sobrevoos de helicóptero logo após o desastre, praticamente assim que era possível, né, andar de helicóptero na região, com base em experiências anteriores e apoiadas por relatos de testemunhas e visitas de campo, foram definidas diferentes tipologias, algumas delas bastante claras, como, por exemplo, a ocorrência de fluxos de detritos que envolveram áreas, compreendendo blocos de rocha e solos com diferentes distribuições granulométricas. Aqui tem algumas fotos desses movimentos extremamente desastrosos, né, perigosos. O Córrego Dantas, em Nova Friburgo, que compreendeu mobilização lateral de massas de solos argilosos. No Vale do Cuiabá, em Petrópolis, que já envolveu materiais mais arenosos, na mobilização de materiais laterais mais arenosos. E em Teresópolis, envolveu essencialmente a mobilização de blocos de rochas, tanto no Vieira quanto em Posse. Então vejam aí o tamanho desses blocos, foi um negócio impressionante realmente. Então, fluxo de detritos foi uma primeira tipologia, né, de escorregamento, e várias tipologias de deslizamentos foram
definidas com nomes curiosos, né, dados pelo Cláudio na época, que nós usamos dentro de nossa equipe. A gente trabalhava em conjunto, né, o Cláudio Amaral, o Eurípides Vargas, o Nelson Fernandes, da UFRJ, o Francisco Morado, da UERJ, Marcelo Mota, do Departamento de Geografia da PUC do Rio. Era uma equipe que trabalhou junto, tem trabalhado junto durante anos, envolvendo escorregamentos. Então, aqui o Cláudio chamou de rasteira, né, escorregamentos planares similares a esse mostrado na figura aqui do lado, de parroca, esse outro tipo de movimento, provavelmente iniciado no topo da encosta, de vale suspenso, essas formas planares conchoidais, que também foram observadas, e de tipologia denominada Catarina, envolvendo movimentos que foram provavelmente iniciados na base da encostas em áreas de inundação. Então foram movimentos extremamente catastróficos, né? São mais várias tipologias de movimentos. E aí apareceu essa foto aqui, que foi tirada pelo Francisco, né? Pelo Francisco, professor Francisco Dourado da UERJ, em sobrevoo que foi executado, se não me engano, no dia 15, se não me engano. Ou seja, assim que foi possível sobrevoar com helicóptero toda a área. Estava muito difícil a situação lá. Agora, como é que a gente vai explicar isso? A quantidade de movimentos envolvendo tipologias diferentes. Aqui estão as quatro tipologias que estão ocorrendo aqui nessa região: a rasteira, a vale suspensa, a parroca, a Catarina. Nós temos todos os tipos em toda essa área, que é uma área rural. Essas tipologias devem ter sido desenvolvidas a partir dos mecanismos de ruptura e possivelmente similares ao que nós definimos para a cidade do Rio de Janeiro, ou seja, são tipologias de movimentos diferentes, mecanismos de ruptura possivelmente diferentes, consequentemente, dificilmente aconteceriam ao mesmo tempo, conforme moradores do local disseram, que os movimentos, né, ocorreram aproximadamente ao mesmo tempo, possivelmente a diferença de poucas horas. Mas, de qualquer forma, isso nos chamou a atenção e nos fez pensar. Bom, primeiro, né, vamos falar aqui das informações que foram coletadas e interpretadas pelo grupo. Então, algumas informações fornecidas para o pessoal da área que passou, né, pelo mega desastre. Então, como fosse como alguém derrubasse um balde d'água continuamente cheio de água sobre a cabeça por vários minutos, ou seja, intensidade de chuva violenta. Mais uma vez, os movimentos ocorreram praticamente ao mesmo tempo, que as tempestades foram com muitas trovoadas e salientaram sempre. Muitos, muitos raios aconteceram. Inclusive, a gente verificando depois, consultando o ELAT, né, o grupo de eletricidade atmosférica lá do. Nós verificamos que a intensidade de raios, né, a concentração de raios na região serrana vinha aumentando ao longo dos tempos, nos anos precedentes, ou seja, já estava aumentando nos 4 anos precedentes a 2011. E, por fim, uma outra observação fundamental, que disseram que tremia tudo, que vibração foi sentida em todos os lugares. Tudo bem. E que nós avaliamos? Bom, primeiro, que anticiclone não era viável ter ocorrido, tendo em vista não ter sido observada a ocorrência de ventos. Então, anticiclone não poderia ter contribuído para a ocorrência daquela situação mostrada na foto tirada pelo Francisco Dourado. Por outro lado, ocorrem variações em embasamento rochoso da região serrana, similar ao do Rio de Janeiro, da cidade, que envolve gneisses, envolve no Rio de Janeiro o estado, né, migmatito, micaxisto, ou seja, diferentes tipos de gneiss, logo, diferentes tipos de solos residuais, com diferentes propriedades mecânicas e, consequentemente, diferentes respostas às ações de chuva em termos de tempo. Em outras palavras, não vai tudo escorregar ao mesmo tempo, mesmo com mecanismos diferentes, não vão propiciar movimentos de massa ocorrendo simultaneamente em presença somente de chuvas. Além disso, chuvas de intensidade excepcionais não promovem infiltração abnormal no solo. Isso é óbvio, pô. A infiltração no solo vai depender das características do material, das propriedades hidráulicas do material.
Essas chuvas de intensidade excepcional podem, entretanto, iniciar e provocar processos erosivos importantes. Nesse caso, entretanto, as chuvas teriam que ser extremas, e também isso não nos parece que ocorreu. Nós comparamos dados de chuva de Nova Friburgo com dados de chuva que aconteceram no Rio de Janeiro, se não me engano, em 89 e em 64, e mostrando que não havia muita diferença entre as características de intensidade e tempo de duração dessas chuvas. Além disso, trabalho de dissertação de Intralgo, ou da Intralgo, em 2013, desenvolvido na Universidade de Brasília, que eu tirei essa figura deles, que mostra o quê? Que essa figura mostra as áreas em azul, esses contornos em azul aqui, mostram contornos de chuvas de intensidade envolvendo 48 horas, milímetros em 48 horas, intensidade em milímetros por 48 horas. Quanto mais escuro o azul, maior a intensidade das chuvas. E os pontos em vermelho mostram o local onde ocorreram os escorregamentos. E o que mostra a figura? A maioria, grande maioria dos escorregamentos, pelo menos aqui em Nova Friburgo, não ocorreram nos locais onde ocorreram as maiores concentrações de 48 milímetros de chuva. Chuva em 48 milímetros. Sugerindo o quê? Que pelo menos a intensidade das chuvas não foi o fator controlador que contribuiria para a ocorrência de todos esses movimentos. Então, resolvemos avaliar a possibilidade de outros efeitos atmosféricos poderem ter contribuído. E verificamos que ocorrem mudanças na pressão atmosférica associadas à tempestade, ou seja, logo antes de iniciar tempestades, muito de elevada intensidade, ocorrem mudanças na pressão atmosférica. As mesmas, entretanto, são pequenas, são da ordem de 1 kPa. E tem sempre indicados aqui as referências, tá? São pequenas, mas estão aí indicadas. Verificamos também que ondas de choque e acústicas são ocasionadas, isso também não é novidade, né? São ocasionadas por descargas atmosféricas. Devido à transformação de ondas de choque em ondas acústicas, aí a gente não tinha essa informação, a pressão atmosférica varia com a distância do canal aquecido, ou seja, com o raio, e com o tempo. Procurando dados na literatura sobre isso, e dados são muito escassos. A gente encontrou somente 3 informações, e utilizando essas informações, a gente plotou esse gráfico, onde nós temos aqui, no eixo horizontal, a distância, e no eixo vertical, a variação na pressão atmosférica, que está variando aqui, no caso, de 0,1 kPa a quase 1.000 kPa. Esse valor maior de variação, obviamente, ocorre na, no, na, no local de incidência do raio, e à medida que a distância vai aumentando, a variação na pressão atmosférica vai diminuindo, e diminui de uma forma bastante acentuada. Mas aí, da ordem de, por exemplo, de 10 metros de distância, ainda já existem variações expressivas, da ordem de 20 kPa. Variações menores que 1 kPa vão ocorrer a partir de alguma coisa aí da ordem de 150, 200 metros de distância do ponto de incidência do raio ou da ocorrência da onda de choque. Verificamos também que a influência de ondas acústicas dos trovões pode chegar a 25 quilômetros do ponto de incidência do raio, ou seja, tem efeitos aqui de ondas, né, de choque e ondas acústicas importantes, promovendo variações na pressão atmosférica. Além disso, os raios, né, eles são verificou-se que a incidência de raios aumenta com a altitude e em presença de oxisols, que são solos maduros, né, solos lateríticos, amplamente comuns, muito comuns aqui nas encostas do Rio de Janeiro, solos lateríticos, não tanto quanto os aí que ocorrem no Planalto Central e na região norte do país, mas ocorrem nos solos maduros. Também a presença de taludes íngremes e temperaturas elevadas tende a aumentar a incidência de raios, ou seja, são fatores que ocorrem, né, na região serrana. E, como curiosidade, né, os raios podem ocorrer mesmo sem a presença de chuvas. Um exemplo aqui é essa foto retirada lá em Goiás, de um livro que eu vou mencionar daqui a pouco. E mais interessante, que um local aquecido, um canal aquecido, ele tem múltiplas bifurcações
e pode alcançar áreas vizinhas simultaneamente. Aqui tem duas fotos, né? Uma do Rio de Janeiro, aqui é o Corcovado, mostrando a ocorrência de raios aqui, as bifurcações, né? Que podem ocorrer. E essa segunda foto aqui que impressiona, né? Em Minas Gerais, ela impressiona, mas vejam bem, essa foto aqui foi envolveu exposição prolongada, possivelmente da ordem de minuto, para se ter tanta incidência assim, né? Na mesma área, mas só mostrando como se distribui de uma maneira bastante ampla, né, a incidência de raios, ou seja, não é algo a ser desprezado. Pô. Bom, fomos estudar, avaliar efeitos de aumento súbito da pressão atmosférica, isso foi avaliado na tese de doutorado da Mariana Venanciucci, em 2016, envolveu o uso do equipamento triaxial Bischoff-Wessler, servo-controlado, e foi modificado na PUC do Rio, um equipamento exatamente igual que existe no Imperial College, está instalado aqui a câmera Bischoff-Wessler, instalado no ambiente com temperatura controlada, medições de volume total da amostra do não saturada foram obtidas utilizando o sistema de medição que nós desenvolvemos também, servo-controle utilizando válvulas de ar comprimido e foi também implantado, né, um sistema de geração de função e leitura de elementos Bender que foram instalados nas amostras. Os ensaios envolveram ensaios em três materiais diferentes, dois colúvios ou dois solos maduros, vamos colocar melhor dessa forma, dois solos maduros. É muito difícil separar colúvio de solo residual maduro, então a gente chama na PUC de simplesmente solo maduro. Então foram dois solos maduros e um solo saprolítico, envolvendo adensamento e um controle de sucção. As sucções aplicadas foram de 20 kPa e 100 kPa e tensões líquidas de 40 kPa e 200 kPa. O cisalhamento foi efetuado com umidade constante em amostras sem e com aplicação de um pulso de pressão de ar de 20, de pulsos de pressão de ar de 20 kPa e 200 kPa, aí já zerado, com duração de 10 segundos cada aplicação de pulso. Isso aqui tem um resultado um dos resultados obtidos envolvendo o solo maduro de Tinguá, no campo experimental da PUC-Rio em Tinguá, no eixo horizontal, o gráfico tensão deformação, né? No eixo horizontal, deformação axial, no eixo vertical, tensão desviadora. E aqui as curvas tensão deformação obtidas. A curva mais de cima aqui, todos os ensaios realizados, no caso aqui, com adensão líquida de 40 kPa. A curva de cima envolve um ensaio realizado com a sucção de 100 kPa, rompido, né, com a sucção de 100 kPa. Essa curva em vermelho aqui envolve o ensaio também utilizando a sucção de 100 kPa, mas agora com um pulso de pressão de ar de 20 kPa. Então, vejam que a resistência ao cisalhamento cai. Tá? E aqui, no caso, cai de uma forma muito intensa, né? Da mesma forma, a curva tensão da formação verde aqui compreendeu um ensaio executado com a tensão líquida de 40 kPa e sucção de 20 kPa, sem o pulso, e essa curva roxa aqui embaixo, a mais de baixo de todas, envolvendo um pulso de 20 kPa também. Então, o que que mostra isso aí? Que o súbito aumento de pressão do ar afeta o comportamento tensão, deformação, resistência do material, ou seja, o material tende a degradar em presença desses pulsos de aumento de pressão atmosférica, né? No caso aí que está simulando esse aumento de pulso de pressão atmosférica. Isso aí foi confirmado, né? Essa tendência à degradação, essa foi confirmada pelos dados de medição do G-máximo utilizando os elementos Bender. Efeitos de trovão, eles foram iniciados com uma montagem experimental em laboratório, executada na dissertação do Tiago Carnavalho em 2014, procurando avaliar quais seriam os efeitos de ondas sonoras simuladas, de trovões, né, em amostras indeformadas, instrumentadas. A parafernália que o Tiago montou envolve uma sala à prova de som com caixas de som de altíssima potência, servo-controladas, a gente pode controlar essas caixas de som, amplificadores
bastante modernos também, controlador de som, gerador de onda, gerador e simulador de ondas, ou seja, as ondas dos trovões, as ondas provocadas pelos trovões, foram simuladas nesses experimentos. Um arranjo experimental, né? Tem o alto-falante aqui, os alto-falantes, a amostra colocada aqui numa mesa com controle de inclinação, e era para chover em cima, isso aqui, essa chuva aqui, a gente não conseguiu desenvolver na dissertação. Mas aqui tem resultados de medidas dos sensores de sucção instalados na amostra, foram instalados aí em cada amostra três, seis, sete sensores de sucção, todos eles indicaram variações em presença das ondas sonoras, envolvendo diferentes tipos de onda sonora, né? Simulando o trovão, clap, rumble, overlapping waves, são diferentes tipos de ondas advindas de trovões. São variações pequenas, mas mensuráveis de sucção ocorrem sob a ação de ondas sonoras, foi constatado esse fato. Além disso, e é uma outra curiosidade, um bloco rompeu, um bloco de solo maduro não saturado, assim que ligou o som dos trovões, era um negócio de maluco. Eu trabalho no terceiro andar da PUC, o Thiago estava fazendo esses experimentos no térreo, na base, a hora que ele ligava os trovões dele, tremia a minha sala. Foi impressionante a coisa. Então, o bloco rompeu em presença disso, indicando aí alguma influência, né, dessas ondas. Pô. Efeitos de raios simulados também foram desenvolvidos no laboratório da CEPEL, que a gente agradece imensamente. Aqui um arranjo experimental da parafernália lá, que envolve, né, um divisor de impulso de tensão de baixo amortecimento, B, um gerador de voltagem de 700 mil volt-amperes, bastante potente, mais longe ainda dos raios, mas enfim, está simulando. É um regulador e medidor de voltagem, que estaria posicionado aqui, e o transmissor do raio, né, que são anéis aterrados. São esses anéis aterrados aqui, usados para transmissão de alta voltagem para amostra de solo. É uma amostra tipo triaxial, de 1,5 polegada de diâmetro, que foi submetida à ação do raio. Aqui tem, mostra bem, né, a simulação do raio, utilizando aí uma dada potência. Bom, foram efetuados ensaios de laboratório em amostras, né, que foram submetidas à ação do raio. E o que se observou? Que os raios promovem a formação de um furo no corpo de prova, promoveram a formação de um furo no corpo de prova, que foi com cerca de 5 milímetros de diâmetro. Isso aqui é uma foto do furo, obtida em microtomografia 3D, de uma amostra indeformada, né, submetida à ação do raio. E foram executados ensaios de compressão simples, em amostras que foram submetidas a raios com diferença de diferentes, simulação de raios com diferentes potências, variando entre 300 e 600, mostrando que a resistência não confinada, né, cai à medida que a potência, ou no caso é a voltagem, né, aumenta. Esses corpos de prova, esses ensaios foram executados em corpo de prova com a mesma umidade inicial. E maior voltagem implica em maior temperatura e menor teor de umidade das amostras. A gente esperaria, então, com isso, que maiores sucção deveriam ocorrer. Então, essa queda de resistência que foi observada aqui se deve exclusivamente ao dano estrutural promovido pelo raio nas amostras, e não a efeitos de sucção. Obviamente, não tinha condição de medir sucção nessas amostras durante o evento, né, porque os sensores não resistiriam a esse absurdo aqui de temperatura. Foram executados também ensaios traqueais drenados em amostras submetidas à ação de raios e que sofreram ação de raios, e observou-se aí uma perda de resistência tanto em termos de filinha, passou de 28 para 26 graus, quanto em termos de selinha, que variou, passou de 4,6 kPa para zero. Ou seja, ocorreu perda de resistência. Os raios, né, promovem uma perda de resistência nas amostras. Também, isso aqui já foi um experimento da tese de doutorado dele, do Tiago Carnavalho, que envolveu uma vasta instrumentação de campo, monitoramento de campo, no campus experimental da PUC-Rio, em Tinguá, local a cerca de uns 30 quilômetros aqui da Universidade da Gávea, do campus aqui da Gávea.
Lá foi instalada uma estação climatológica completa no local, uma estação sismográfica que foi fornecida graciosamente pelo Observatório Nacional, que nós agradecemos profundamente, e acompanhou todo o desenvolvimento, o monitoramento e a instalação dessa estação. E também foram instalados sensores de umidade, sucção e temperatura numa encosta que está aqui próximo, não está bem nesse local aqui não, mas está aqui próximo aqui desse campo onde foram instalados a estação climatológica e a sismográfica. Esses sensores foram instalados na encosta, em diferentes profundidades e foi instalado também um pluviômetro, um local, está aqui mostrado o pluviômetrozinho. E os dados eram transmitidos diretamente para o campus da Gávea. Aqui estão informações, ou dados resultantes dessa instrumentação de campo, do monitoramento de sucção, umidade e temperatura, mostrando que houve uma coerência total entre os mesmos, ou seja, os dados como é bastante confiáveis. Isso aqui é só um período de medição, entre 2015 e 2016. E resultados também de campo e laboratório, quando colocados juntos em termos da função de umidade, né, da curva de retenção de umidade, pela primeira vez, nós verificamos uma coincidência muito boa entre os dados de campo e de laboratório, e isso possivelmente se deve à maneira como foram calibrados os sensores de umidade. Isso aqui, esse assunto foge ao nosso objetivo aqui hoje. Mas, enfim, considerando o campo experimental de Tinguá, o Thiago conseguiu avaliar a distribuição de raios que ocorreu durante o período de monitoramento com sismógrafo, entre dezembro de 2017 e janeiro de 2018. Ocorreram cerca de 39 a 40 raios em torno do ponto de monitoramento. Aqui está o campo experimental, né, do Tinguá, da PUC, bem onde está esse alfinetezinho aqui. E esses raios incidiram, a distância de incidência desses raios foi da ordem entre 500 e 1.900 metros. Aqui está montado. Ou seja, ocorreram vários raios, eles com diversas características. Então, foram raios tipo clap, raios tipo rumble, raios tipo overlapping, que ocorreram em diferentes posições. Esses gráficos aqui mostram aceleração contra o tempo e aqui frequência contra magnitude. Vejam que são diferentes, né, as figurinhas interpretadas a partir dos dados dos sismógrafos. O que se verificou? Que só a estação sismográfica detectou efeitos de incidência de raios, ou seja, os sensores de umidade e sucção não variaram. Então, só as ondas, né, que foram as ondas decorrentes, as ondas sísmicas decorrentes da incidência dos raios foram detectadas pelos sismógrafos. As análises de estabilidade foram executadas, envolvendo as acelerações obtidas, não indicaram efeitos relevantes do ponto de vista de escorregamento. Entretanto, nessas análises não se considerou a cota do ponto de incidência do raio e nem a distância envolvida, ou seja, efeitos de amortecimento sofridos pelas ondas zeradas não foram avaliadas, e isso tem que ser considerado para se chegar a alguma conclusão definitiva, né, sobre esse tipo de efeito. Mas claramente os raios, foi da primeira vez que isso foi medido aqui no país, a transmissão de ondas através do solo ocorre devido à ação de raios. Isso está bem claro. Bom, considerando outros efeitos climáticos potenciais, nós avaliamos efeitos que seriam simulados, né, de secas extremas em um solo não saturado, como a partir da execução de ensaios com ciclagem de sucção. Isso foi desenvolvido na dissertação do Rodrigo Benevere em 2002, pô. E utilizando equipamentos de elemento direto com sucção controlada, desenvolvido na PUC-Rio, que está mostrado aqui na figura. Para isso foi usado o solo maduro do campo experimental 2 da PUC, é um solo subterrâneo argiloso. A metodologia experimental envolveu compactação do solo na umidade ótima, aplicação de uma sucção inicial de 63 kPa, adensamento do solo a uma tensão líquida, depois de aplicada a sucção inicial, adensamento a uma tensão líquida de 50 kPa,
Depois disso, ciclagens de sucção variando entre 63 e 240 kPa e colocando o solo também quase saturado, né? Trazendo a sucção para zero, ou seja, então valores de sucção variando de 0 a 240 kPa. E depois da ciclagem de sucção, o cisalhamento sobre uma dada sucção constante. Isso aqui mostra, essa figura mostra a curva de retenção de umidade do material que foi ensaiado, né, a função de umidade. A umidade média nos ensaios de compactação está indicado aqui, que dá aí esperaria uma sucção aí da ordem de 80 kPa, associadas a essas amostras compactadas na umidade ótima. Entretanto, em todos os ensaios, saiu água das amostras assim que foi aplicada a sucção inicial de 63 kPa. Bom, enfim, que são resultados obtidos envolvendo aplicações, né, de ciclos de sucção em uma amostra adensada à tensão líquida de 50 kPa, que foi utilizado em todos os ensaios. Vamos lá, essa curva, no eixo vertical, nós temos a tensão cisalhante em kPa, e no eixo horizontal, o deslocamento horizontal em milímetros do cisalhamento direto. A curva lilás, que está aqui em cima, compreende um ensaio em que a amostra foi, primeiro, aplicou-se uma sucção inicial de 63 kPa e, em seguida, a sucção foi trazida para zero. Depois disso, ela foi cisalhada e essa é a resposta do cisalhamento, forneceu aí uma resistência da ordem de 300 e poucos kPa. Essa curva em abóbora aqui, mais ou menos abóbora, a amostra foi, aplicou-se uma sucção inicial de 63 kPa, em seguida levou a amostra para saturação, sucção zero, aplicou-se novamente a mesma sucção de 63 kPa e novamente a amostra foi trazida para a condição de sucção nula e em seguida cisalhada e a curva tensão-deformação obtida. Forneceu aqui uma curva com ligeiramente diferente, mas esse elemento direto não dá para avaliar muito aspectos de módulos, né? Mas em termos de resistência, não variou muito. Praticamente a mesma resistência obtida no ensaio anterior, onde não tinha havido esse ciclo de essa variação de sucção de 63,0, 63,0. A curva em azul mostra a mesma coisa, sucção inicial de 63 kPa, depois sucção zero, em seguida, aí sim, a amostra foi secada, aumentando a sucção para 120 kPa, depois trazida para a saturação e cisalhada. E o resultado obtido é essa curvinha azul aqui, que já mostra uma perda de resistência do material. A amostra verde mostra o quê? O ensaio em verde aqui, né? Resultado verde, a amostra aplicou-se uma sucção de 63 kPa, saturou, em seguida aplicou uma sucção maior ainda, ou seja, envolvendo uma secagem mais ampla do material, aqui é no caso uma sucção de 240 kPa, e depois saturou-se a amostra, e no caso é a curva mais baixa, mais abaixo de todas, mostrando a maior perda de resistência. Olha, o que mostra isso? Que ocorre perda de resistência do solo saturado após uma secagem extrema. Ou seja, em outras palavras, se nós tivermos variações climáticas, né, que implicando em secagens que o nossa encosta não sofreu antes, em presença de novas chuvas em seguida, que propiciam a saturação do solo, a resistência do material vai ter caído, que é algo extremamente preocupante, né? Aqui, no caso, as perdas de resistência foram de ordem de 8% quando se variou a sucção de 63 para 120 kPa, ou seja, secou-se a amostra de uma sucção de 63 para 120, e de 13%, ou seja, são perdas de resistência que não são desprezíveis, né? Quando passou de 63 para 240 kPa. Tudo bem, então, indo para as observações finais, elas são feitas aqui em cima de duas publicações recentes, todas duas de 2000, agora de 2021. A primeira é o livro Brasil Campeão Mundial de Raios,
de Osmar Pinto Júnior e sua esposa, né, Dayara Pinto, que são pesquisadores do ELAT, né, do Núcleo de Eletricidade Atmosférica, do INPE, e outro um trabalho publicado no Journal of Hydrological Engineering, por Matteo et al., são vários pesquisadores, que mostram que o aquecimento global ou aquecimento em um determinado local, né, isso aí varia de local para local, o aquecimento, tempestades e incidência de raios estão diretamente relacionados. Ou seja, está tudo diretamente relacionado. Aumenta a temperatura, aumenta a tempestade, aumenta a incidência de raios. Está tudo relacionado. E aqui tem exemplos. Primeiro, a variação de temperatura entre 1880 e 2020, está mostrada aqui no eixo horizontal, e a variação dessa temperatura em relação à média no período entre 1961 e 1998 é o que está plotado aqui. O que é curioso, né? Indicando aqui, em ambos os casos, uma variação mais acentuada aqui a partir, possivelmente, da década de 60, né? Mas uma variação muito mais intensa no hemisfério norte do que no hemisfério sul. Mas, claramente, temperatura está mudando, está aumentando. Está ocorrendo uma variação de temperatura, no planeta. Isso aqui vai até 2020. Aqui outros resultados aqui, apresentados também no livro. Mostrando que aumentos de chuvas extremas, que são chuvas extremas, aquelas que promovem inundações, com períodos de retorno de 2 a 100 anos, são previstos até o final, do século. E, no caso, esses aumentos são muito maiores. A previsão de aumentos da ordem de 45% na Europa, 21% na América do Norte, são as maiores variações, sendo 22%, aumento da ordem de 22%, considerando todo mundo. Curiosamente, a América do Sul aqui, né, não aparece nessa avaliação, possivelmente por algo que nós já sabemos bem, que é a falta de dados no nosso continente. Mas, enfim, aqui são dados interessantes, retirados aí do livro lá do ELAT, né, do Brasil Campeão de Raios, mostrando variações, de dias de tempestade, em azul. As barras em azul correspondem a variações entre os anos de 1851 e 1880, e as barras em vermelho entre 1981 e 2010, ou seja, mais recente, mostrando que dias de chuva, está havendo uma tendência de aumento de dias de chuva, pelo menos em alguns meses do ano, aqui no caso da cidade do Rio de Janeiro, mais importante, em fevereiro e março, e em dezembro, novembro e dezembro. São fevereiro, março e abril também, né? E novembro e dezembro, esses aumentos, que são tão décadas de diferença, né? E em São Paulo, bem mais expressivo. Os dias de tempestade aumentam de maneira muito mais expressiva, comparando com as barras em azul, 1951 a 1964, e as barras em vermelho, 1997 a 2009. São variações muito mais acentuadas, em particular nos meses de verão, né? Dezembro, janeiro, fevereiro e março, o aumento é extremamente alto. Mesma coisa em dezembro aqui. Ou seja, a cidade de São Paulo está sofrendo efeitos, né, desses processos de aquecimento, né, global mais acentuados. Aí, possivelmente, a questão de como é que chama? De atmosférica. Poluição atmosférica pode estar afetando de uma maneira mais intensa São Paulo do que o Rio de Janeiro. É uma outra possibilidade também. Mas, enfim, está aumentando. E aqui também são outros números interessantes, que é tirados do livro. Esse gráfico aqui de cima mostra o número médio de dias de tempestade por ano no período de 1981 a 2000, no planeta. Tá? O número de médio de tempestade por ano. É um número bastante alto aqui, mais ou menos na região do Equador, né? Um pouco para cima. Esses contornos aqui, que estão mostrados aqui, né? Esses contornos meio em cinza aqui, indicam regiões com precipitação média acima de 5 milímetros por dia. Tá? Mas as áreas mais afetadas em termos são as áreas aqui mais próximas do hemisfério norte, né? Aqui embaixo, que é mais interessante para nós, mostra a variação média esperada no número de dias de tempestade para o período de 2081 a 2100. Então, é uma previsão. Esses pontos que estão indicados aqui no gráfico mostram coincidências de resultados de 19 entre 20 modelos estudados, ou seja,
mostra que a previsão está muito bem encaminhada, digamos assim, né? E essas informações aqui, obtidas desse mapa aqui, de uma forma mais localizada, aqui nós estamos no Brasil, né? Mostram que a projeção para a ocorrência de raios, ou seja, aumento de raios no Brasil, para o período de 2081 a 2100, é de que um aumento de 50% na região norte, entre 20% e 40% nas regiões sul, sudeste e centro-oeste, e 10% na região nordeste. Tudo bem. Considerando todas essas informações, vamos lá a algumas conclusões. Primeiro, em encostas não saturadas, não é de se esperar que aumentos de intensidade de tempestades contribuam para rupturas associadas à infiltração de água de chuva, porque isso é comandado pela permeabilidade ou pela condutividade hidráulica saturada do solo e ou das fraturas em rochas. Por outro lado, e isso é importante, processos erosivos acelerados de difíceis qualificação e quantificação poderão vir acentuados. Esse fenômeno foi denominado de desmonte hidráulico, pelo Hilo Lacerda, né, lá da COP, nosso colega Hilo Lacerda da COP, ao falar lá do escorregamento do Túlio Rebouças, né, quando a gente estava avaliando lá o escorregamento do Túlio Rebouças. Outra conclusão, resultados de pesquisas recentes, né, desenvolvidas na PUC, demonstram que variações súbitas da pressão atmosférica associadas à ação de raios podem contribuir para uma degradação da resistência ao saneamento do solo inicialmente não saturado. Também, diminuições da resistência do solo podem vir a ocorrer em presença de processos de ciclagens de sucção envolvendo secagens extremas. Isso é importante, gente. Mas trovões produzem ondas sísmicas que se propagam através de solos, nós medimos isso, provocando variações de poropressão no solo não saturado, que foi também medido nos experimentos de laboratório. Enfim, claramente maiores investigações são requeridas para se confirmar a relevância dos resultados aqui apresentados em processos de instabilização de encostas não saturadas. Ter tanta possibilidade de que a ação de raios e de variações climáticas extremas estejam ocorrendo ou venham a ocorrer não pode ser negligenciada pela nossa comunidade, pela comunidade geotécnica. Bom, e com isso eu encerro a minha apresentação. Obrigada, professor Tárcio, por sua excelente apresentação. Tem algumas manifestações no chat. Nós vamos passar para Gastei meu tempo ou não? um pouquinho, um pouquinho. Ah, Já tristeza. estão se manifestando aqui no chat, falando que está excelente, já tem algumas perguntas. Mas Ai, vamos meu Deus. deixar o debate para depois da apresentação da segunda palestrante. Mas está tranquilo, está sob controle, Tássio. A segunda palestrante é a professora Analice França Lima Amorim. A palestrante é graduada em Engenharia Civil pela Universidade Católica de Pernambuco e mestrado em Geotecnia na Universidade Federal de Pernambuco. E doutorado e pós-doutorado em geotecnia pela Universidade Politécnica da Catalunha, em Barcelona, Espanha. Atualmente é professora adjunta da área de geotecnia do Departamento de Engenharia Civil do Centro de Tecnologia e Geociências da Universidade Federal de Pernambuco. Tem experiência na área de engenharia civil, especialmente em solos não saturados. E na área de engenharia ambiental com contenção de resíduos radioativos através do estudo em barreiras naturais, com experiências em ensaio de laboratório e em construção e montagem de equipamento. Trabalha com diferentes problemas acoplados, considerando aspecto hidráulico, químico, térmico e mecânico em ensaios de laboratório de interesse na área de reservatório de petróleo, junto a Petrobras. Analice, muito feliz em tê-la conosco. E Obrigada. você terá então aí 30 minutos para sua apresentação. Te passo a palavra agora. Bem, primeiramente agradecer, né, o convite, né? Fiquei muito feliz
pelo professor Camargo, pela professora Márcia, pelo professor Roger, né, e por todo o comitê técnico, né, não SAT. É um prazer estar aqui, fazendo essa apresentação para todos. Bem, vou começar já a apresentação. Quando Márcia falou comigo, ela disse, ó, tem que ser algo não SAT ambiental, né? Então, logo eu voltei, né, à minha tese de doutorado, entendeu? E vou mostrar para vocês o comportamento termo-hidromecânico dessas duas formações, né, de duas formações geológicas, de argilas belgas, Boom e Presenclay. Deixa eu colocar o apontador. Ok. Então, o que é que eu vou apresentar? Vou apresentar uma pequena introdução. Por que estudar solos não saturados nessas duas formações? Por que estudar o efeito de sucção nessas duas formações? Falar um pouquinho, caracterizar um pouco, né, porque a caracterização ela é bem importante, porque ela vai dizer muita coisa sobre essas duas argilas, tá? Além disso, vou falar um pouco dos ensaios que foram feitos, né, térmico e hidráulicos para determinação da curva de retenção desses dois solos, e também falar de alguns ensaios, né, termo-hidromecânico, que também foram feitos nesses dois solos, né, com embasamento em relação, né, esses dois últimos itens, com embasamento em relação a solos não saturados e determinação e imposição de sucção. Então, primeiramente, em todo mundo, né, todo mundo tem problemas de armazenamento de resíduos radioativos, tá? Então, aí eu coloquei alguns, né? Por exemplo, a gente sabe que tem Estados Unidos, que é um grande produtor. Estados Unidos e França, na verdade, são grandes produtores de resíduos radioativos. Também toda a Europa, né, vem se preocupando, né, há anos com isso. Então, aqui, né, claro que todo armazenamento depende do tipo de resíduo radioativo, né? Os grandes problemáticos são aqueles de médio a alta vida, ou seja, aqueles que duram muito tempo, né, que eles são nocivos para os seres humanos, tá? Para as pessoas. Então, aqui tem, por exemplo, né, o laboratório, né, de Bury, né? Por enquanto é só um laboratório na França. Eles têm lá o depósito deles está mais ou menos 400 metros de profundidade. Isso também é interessante, porque eu me lembro que no começo, né, a gente e toda faziam anos que a UPC estava com projetos com Bélgica, né? E eu me lembro que era só a argila de Boom, só a argila de Boom. Só que a argila de Boom está entre 200, né, 200, 300 metros de profundidade, né? E aí teve, né, uma revolução, né? Todo mundo viu que o melhor realmente, né, para armazenamento
desses resíduos de alta atividade, como são chamados, o ideal realmente seria armazenamento profundo, né? Que é armazenamento geológico profundo com muitas barreiras, né? Que eu vou falar um pouquinho mais da Bélgica, mas por isso que vocês estão vendo, né? Por exemplo, o de Bury, né, que é um laboratório na França, está nessa faixa entre 500 metros de profundidade, né, 400 metros de profundidade. Ainda não está sendo depositado, eles fazem muitos ensaios. Lá é, o depósito é em uma argila também, a formação geológica é uma argila chamada opalinos, né, que também é muito estudada, é, mecanicamente, térmico, tudo para realmente verificar se é uma boa formação. Aqui de baixo é o da Finlândia, tá? É, em Auckland, que é, também fica a 500 metros de profundidade, como vocês estão vendo aqui o esquema, né? Então, são túneis, é muito parecido com a ideia do que é na Bélgica, tá? Que eu vou mostrar para vocês. E a ideia realmente é colocar várias barreiras, então o resíduo é colocado em um... É, que eu vou mostrar, né? Depois é colocado em aço, né? Em uma barreira de aço, depois bentonita, depois, por exemplo, da Bélgica, dentro de containers e depois dentro dos túneis, né? Esse daí são armazenamentos, são os cemitérios nucleares que a gente chama. E esse aqui de cima é dos Estados Unidos, né? A WIPP, também localizado mais ou menos a essa profundidade, 500 metros de profundidade, onde também tem a mesma ideia de túneis onde, né, serão depositados esses resíduos radioativos. Então, vou explicar agora um pouquinho, né, das duas argilas que eu trouxe hoje para vocês verem. Desde os anos 70, né, a Bélgica vem desenhando, né, um local para armazenar seu resíduo radioativo, né, de alto valor, né, de alta vida, tá? Então, no caso aqui, eles... Aqui é MOL, né? É a cidade onde está o laboratório deles também. A ideia inicialmente era um laboratório, né? Onde eles fizeram túneis mais ou menos a 200, 300 metros de profundidade. E depois eles mudaram o conceito, né? Eles disseram, não, ó, não dá, vamos... avançar. Só que aí, quando avançaram, né, primeiro a 200 metros por aí estava Boom Clay, né, estava a argila de Boom. É uma formação, né, recente, tá? Da idade do tempo Rupelian, de 30 a 36 milhões de anos, né? Essa formação que eu estava dizendo recente não é em período, né, em tempo geológico, e sim de estudo, né? Mas vocês estão vendo que desde os anos 70, né, se estuda esse tipo de argila. Está localizado entre 160 a 270 metros de profundidade, né, essa argila. E a outra alternativa, né, que está aqui, né, Iprécia, lá em Calo, que é outro laboratório, essa argila já também está mais profundo, né? Então, é da idade Iprécia, de 49 a 54 milhões de anos,
e está localizado em 300 a 450 metros de profundidade. Aqui pode-se ver, né? Aqui tem um mapa, tá? Onde mais ou menos está dizendo onde está Mol e Kalo, que são as cidades e onde estão os laboratórios, e são duas formações que eles já pesquisam há algum tempo. Só que a grande, né, o que eles viam mesmo, né, o que eles estudavam realmente era a argila de Bom, né? Só que eles viram que era muito pouco profundo para esses resíduos radioativos. Ah, qual é o conceito de lá, né? O conceito lá, né, de armazenamento profundo é realmente em túneis, muito parecido com os outros países, né? Até porque tem uma rede, né, que eles se comunicam para realmente ter ideias para armazenamento desses resíduos. A ideia da Bélgica, né, para armazenar é realmente colocar o resíduo, né, dentro, né, de cápsulas, tá? E é revestido, né, por argila, certo? E depois colocado em um container e depois dentro da formação geológica, que será a Boom ou a argila de Boom ou a Ypresia. Uma coisa que eu não comentei, a Finlândia, geralmente os armazenamentos se fazem em argilas, em granito ou em sal, né? Rocha salina, granito ou solos argilosos, tá? No da Bélgica, no caso, são formações de solos argilosos. E qual era o objetivo, né, de toda a investigação? Primeiro, aprofundar, né, os estudos, as investigações em relação à argila de Boom. Segundo, era também verificar e desenvolver, na verdade, novas ideias, né, novos conhecimentos para a possível alternativa de depósito de resíduo radioativo da Bélgica, que é justamente a argila Ypresia. Vocês vão ver, né, nos resultados, por isso que eu coloquei aqui em vermelho, vocês vão ver no resultado que essas duas argilas, elas estão saturadas, tá? Mas por que a gente fez, né, tantos ensaios de transferência de vapor, de verificar a curva de retenção? Por que estudar? Por isso que eu coloquei a pergunta, né? Por que verificar os efeitos da sucção, né, nessas duas formações? Primeiro, né, vocês vão ver nos resultados que inicialmente essas duas argilas apresentam uma sucção inicial muito alta. Isso se deve, a gente chegou à conclusão, que é o alívio de tensão, né, devido à retirada desse solo a grandes profundidades. Além disso, existe, né, não coloquei, não mostrei para vocês ali, mas existem galerias, né, de ventilação. Né? Imagine que isso está a 500 metros de profundidade. Então, existe ventilação e essa ventilação pode deixar esse solo não saturado. E, além disso, também a deficiência de água, né, na cimentação do material. Vou partir agora para as caracterizações gerais. Primeiramente, falar da mineralogia, né? De acordo com a literatura, a mineralogia das argilas são constituídas principalmente de minerais argilosos, né, dominados por ilita, caolinita, smectita. No caso da Ypresian clay, que está aqui, né, ao lado direito,
você vê uma grande porcentagem, né, de esmectita, certo? Seguido depois de ilita, tá? Já na Boom, né, já é um pouco diferente, né? Você quase não tem, a porcentagem é bem menor de esmectita, né, em relação à Imprésia, tá? E tem, sendo maior, né, a argila mineral, o de ilita, né? Além disso, apresenta, né, aqueles minerais não argilosos, né? Muito quartzo, tá? Então pode ver por aqui, né? Aqui foram os resultados que a gente fez, tá? Isso aqui é em relação à literatura. Então pode-se ver aqui pelo pico que há muito quartzo, tá? Tanto na Imprésia, tanto na Boom quanto na Imprésia, né? E também o feldspato. Aqui foram resultados, né? Não tinha valores, eu não tenho valores, mas encontramos também esmectita, né? Dá para ver no gráfico aqui da Impression Clay, né? A gente encontrou esmectita, tá? Pobremente cristalizada, certo? E também muito quartzo, e comparado com os resultados da literatura, foi muito parecida. E as propriedades, né? Então, as propriedades das duas argilas, na verdade, elas são. O interessante aqui que eu vou marcar, tá? Por causa do tempo também, é a sucção inicial delas, que é muito alta, tá? Também o grau de saturação, são argilas saturadas, mas a gente tem o interesse de estudar a sucção, né, e a dessaturação dessas argilas. E além disso, né, o preocupante aí, o que a gente chamou muita atenção da gente, foi a sucção inicial. Então, chegamos à conclusão que, devido às condições iniciais, aqui estão marcadas, né, em relação à argila de Boom, né, a tensão de pré-adensamento foi obtido pelos ensaios edométricos. Chega-se à conclusão, né, e o ângulo de atrito também é obtido pelos ensaios, chega-se à conclusão, né, que a poropressão, né, após a retirada desse material de grande profundidade é menos 2,25 MPa, né, justamente muito próximo dos valores que a gente mediu inicialmente. Também fizemos porosimetria, tá? Usando intrusão de mercúrio para as duas argilas, né? Aqui estão os resultados, certo? Verifica que a Boom Clay é monomodal, certo? Que é essa daqui. Então, apresenta só um pico, mas a Imprésia apresentam dois picos, um em macro e outro muito próximo a Boom Clay, né? A Imprésia Clay tem 80 nanômetros e a argila de Boom tem 90 nanômetros na microestrutura. Na macro, a Imprésia tem 700 nanômetros. Então, isso aí foi bem interessante, né? Para a gente, porque a gente não esperava que uma argila, né, mais profunda teria dupla porosidade. Mas, claro, isso depende também da sua estrutura, né? A argila de Boom, que são essas duas imagens de E100, ela tem um arranjo compacto, né? De poros interagregados. Já na Imprésia, né, você tem uma estrutura com argilas agregadas, né? Então, por isso que você tem os grandes poros e os micros, tá?
Além disso, né, a gente fez outros ensaios que eu vou deixar para depois, se der tempo, tá? Mas é bem interessante porque a gente vê aqui com carregamento, né? Isso aqui foi um ensaio dométrico que a gente fez, ensaio dométrico a grandes tensões, tá? E a gente vê, né, aqui, e claro, depois de cada carregamento, a gente tirava a amostra e fazia o ensaio do MIP. E a gente vê como a macro, ela vai diminuindo realmente, né? A micro, ela fica aí, né, constante, né? Só na D, né, que seria a 20 MPa, né? A gente está falando de valores muito altos, né? Começamos todos os ensaios sempre com 2,5 MPa, certo? Então, a gente já vê aí que essa daqui já teve também uma variação na micro, tá? Que é a curva de retenção, que eu vou falar depois, obtida pelo MIP. Aqui como a gente fazia, por exemplo, a gente tinha procedimentos muito controlados, né, para os ensaios. Então, o armazenamento que a gente fazia, né, era em bolsas a vácuo. Além disso, toda a água que a gente usava era uma água especial que a gente fabricava no laboratório, que era água de forma da formação. Da argila de Boom e da argila impressa. E aqui são os diferentes ensaios que a gente fez, né, com diferentes técnicas para obter a curva de retenção, tanto no, na trajetória na trajetória de secado, quanto na trajetória de umedecimento. Então, a gente utilizou o psicrômetro SMI, o WP4 e também fez transferência de vapor, né, equilíbrio de vapor através de soluções salinas, tá? Além disso, a gente complementou as curvas com papel filtro e também ensaios das curvas de retenção obtido pelos ensaios do MIP. Então, aqui está, né, todos os obtidos, né? Então, você vê. É melhor quando tiver o ajuste, que eu vou mostrar aqui em relação à trajetória de secado e aqui a trajetória de umedecimento, tá? Mas é importante já ver que tem uma variação aqui, ou seja, o valor de entrada de ar, né, essa aqui é só da Boom. O valor de entrada de ar na Boom é de 4 megapascal. Aqui já estão todos, né, em relação a todas as curvas e a formulação que a gente utilizou, né, o ajuste da curva, tanto para a trajetória de secado quanto para a trajetória de umedecimento, foi Wangenhut modificado, tá, com uma pequena correção. Então, justamente a gente vê aí, né, que mais ou menos a 4 metros, né, tem uma mudança, tá? E a gente tem aí, começa a dessaturação, certo? E mais ou menos a 20, 30 mPa, mais ou menos, já tem a parte residual. Certo? Uma coisa que, né, não é muito comum plotar aqui assim, né? Aqui no Brasil, assim. Lá eles plotam a sucção no eixo Y e a umidade no eixo X, né? Aqui a gente faz mais ao contrário. Mas é só girar o gráfico. E aí, os resultados obtidos, né, para a curva de retenção. Né, para o ajuste da curva de retenção, né, como vocês puderam ver, ficou bem. A gente fez uma pequena correção, tá, de Wangenhut, porque
não estava, né, tendo um ajuste adequado, e para argilas, Wangenute não é muito usado, né? Não é que não seja usado, é que ele não é, é ele não ajusta bem, né? Então a gente fez essa correção, né, indicada por Romero e Vonatti, 2020. Além disso, né, eu também fiz, né, as curvas, né, de secado e de umedecimento, né, também com temperatura, diferentes temperaturas. Então aqui vocês vão ver 70 e 80, e aqui uma comparação de tudo, tá? O que é que aqui notou, né? Que há realmente, né, vocês observam que a de 20 e a de 70 não tem diferença, mas a de 80 deu uma diferença, certo? E provavelmente esses efeitos de temperatura, né, não foi detectado nenhuma tendência clara em relação à temperatura na curva de retenção, e provavelmente foram mascaradas pela alteração, né, de volumes sofridas pelo material em condição dessa de temperatura, né? Apesar que existem autores que chegam, né, em investigações que realmente tem uma diferença. Aqui também a gente comparou, essa aqui é uma comparação porque a gente tem uma rede de estudo, então, ao mesmo tempo que eu estava estudando essas duas argilas, o pessoal tinha um investigador lá no CERMES, na França, também estudando, e tinha outro na Bélgica. Então, a gente se reunia de 6 a 6 meses para apresentar os resultados. E aqui, os investigadores lá de CERMES, eles realmente viram que tinha, né, eles utilizaram, né, tanto tanto o equilíbrio de vapor, a técnica a partir do equilíbrio de vapor, quanto também os tensiômetros, né, de alta capacidade, né, de medidas de sucção. E aí se vê, né, que está aqui, né, em círculo, né, mas se vê uma boa concordância do que foi medido por a gente e do que foi medido por eles, e utilizando equipamentos totalmente diferentes. Outra coisa é que, deixa eu ver se aqui. Sim, aqui a comparação entre Boone e Pressian, tanto na curva de secado quanto na curva de umedecimento. Aqui vale salientar, né, que na Impression Clay, sim, importante é que na Impression Clay a gente só utilizou o WP4, né, não fez diferentes técnicas. Então aqui a gente comparou com o WP4 em relação a Boom. E sempre, como as duas amostras eram saturadas, a gente fazia a trajetória de secado e depois umedecia. Fazia a trajetória de umedecimento. Além disso, é importante notar que a Hipressia apresenta uma maior capacidade, né, de retenção de água, tanto para trajetória seca quanto para trajetória de umedecimento. Isso, em consequência, ao conteúdo de smectita, né, na fração argilosa. Além disso, a argila Hipressia perde um pouco mais de umidade, né, devido à capacidade de armazenamento de água, ao aplicar uma sucção de 8 MPa. Então, se você, deixa eu ver aqui, né, se você comparar aqui, né, então, a Hipressia, ela perde um pouco a água, né, por causa disso, né? Além disso, um fato importante é que, como ela tem dupla porosidade, então vai ter aí duas entradas, né, dois valores de entradas de ar, um que acontece,
né, uma grande mudança que acontece a 3 MPa, mais ou menos, e outra a 0,4 MPa, que dá para ver na curva do MIP. Né? Então, você já vê aqui, né, que mais ou menos a 0,4 MPa acontece a entrada de ar para os macroporos. No caso dos microporos, seria a 3 MPa. Também a gente fez com, tentou, né, fazer com volume constante, certo? Obteve alguns resultados, mas, claro, todo o procedimento que a gente fez prejudicou na amostra, porque a gente fez uma secagem, né, em uma etapa só, saiu de saturado para 40 MPa, aí a amostra, ela contraiu, certo? E, no caso, ela teve uma contração, e aí, no caso, depois a gente fez umedecimento também em uma etapa só e depois fez a trajetória de secado, né? E aí a gente vê que tem uma diferença, tá? Em relação àqueles que a gente não tinha condições de confinamento, né? Essa de bola são de condições de confinamento. E a gente viu que tem uma diferença, mas essa diferença, né, realmente foi ocasionada, né, se vê que em condições não confinadas, apresenta uma menor capacidade de armazenamento de água, né, para uma dada sucção, se a gente colocar aqui, né, 10 MPa, a gente vê que não confinada apresenta uma menor capacidade de armazenamento de água em comparação com o confinado. Tá? Isso é consequente por essa metodologia que a gente fez. Por que a gente fez essa metodologia? Porque realmente a gente queria que o volume fosse controlado, né? Então, se a gente pegasse uma argila, colocasse na transferência de vapor e fizesse a trajetória de secado, é claro que ela iria contrair, a gente não iria garantir a constância do volume. Aqui são alguns resultados de coluna ressonante, certo? Tanto para diferentes, para ver o módulo de cisalhamento, o G. A gente fez, né, com a BUM, né, esses aqui são os resultados da BUM, tá? A gente fez aqui. Para diferentes pressões de confinamento, né? E observou, claro, como deveria ser o aumento de G para o aumento, né? O crescimento, o aumento na pressão de confinamento. O interessante aqui foi ver o comportamento em temperatura, certo? Claro que o que a gente fez foi colocar, né, esse solo a uma grande temperatura, certo? E nesse caso aqui, sim, sim, desculpa. Esse daqui a gente está comparando o aumento de pressão de confinamento, mas também em relação ao que aconteceu com secando a amostra, com uma sucção de 3 MPa, para as duas pressões de confinamento. E o que a gente observou, né, que é esse triângulo aqui, né, a comparação, a 700 kPa e 700 kPa. Então, o que a gente observou é que o G diminuiu, né? Ele diminuiu quando você teve, né, quando secou a amostra. E aqui também foi quando aplicou temperatura. A gente vê um aumento de G para cada tensão, para cada pressão de confinamento aplicada, tá? Mas isso, com certeza, foi por causa da variação, né? Aqui se nota
né? Mas pelo procedimento que a gente fez em relação do que a gente acredita a própria temperatura, tá? A gente fez ensaios adométricos, né? Esse equipamento ele foi desenhado, né? Lá na UPC, certo? Porque a gente teve dor de cabeça com vários, e aí a gente decidiu construir, idealizar, instrumentar esse edômetro com temperatura controlada dentro de um banho, né, de silicone com temperatura controlada, e aqui dentro era onde a gente colocava a solução, né, salina, para fazer os ensaios a 20 graus centígrados e a diferentes temperaturas, porque era um intuito também, já que eu não expliquei anteriormente, mas a temperatura era importante a gente saber, porque o resíduo radioativo, mesmo com todas as barreiras, ele chegava à formação geológica a 100 graus centígrados, né? Então, tudo isso importava, né, para os resultados. Então, a gente fez ensaios adométricos, né? Esse ensaio só de carregamento e descarregamento, né? Se vê que no descarregamento a argila ela tem, essa daí que é o resultado de boom. Ela tem um, mas acontece tanto em boom quanto a hipressia. Ela tem uma expansão, né? E isso porque a gente carregou, né, ela até 20 MPa, e isso danifica a estrutura dessa argila e por isso acontece isso. Aqui estão os resultados dos ensaios, né, de secada. Eu vou passar, não posso demorar. Aqui os resultados, né, foram 16 dias para estabilizar, né? Então a gente está vendo, foram feitos ensaios a 20 MPa e 40 MPa, tá? E a 40 MPa, como era lógica, chegou a uma deformação volumétrica. Ah, tá. Uma deformação volumétrica de quase 2,8%. Mas aqui eu estou apontando que em 16 dias, né, para ter uma comparação com essa outra, que foram 16 dias, foi de 1,6% maior do que a obtida com 20 MPa. Isso indicava que também o equipamento estava funcionando. Além disso, a gente fez ensaios isotrópicos, tá? No triaxial, com esse esquema. Era uma loucura, tá? Mas a gente conseguiu fazer também por transferência de vapor, tanto pela parte de cima da amostra, quanto pela parte de baixo, através em processo, né, circulando esse ar com uma solução e medindo sempre a umidade relativa, além do peso da solução, tá? E aí a gente conseguiu, né? Então, a gente também teve que mudar algumas coisas do equipamento e a gente viu que tinham, a gente construiu esses anéis que foram anéis específicos para justamente fazer essa transferência de vapor. E além de outras coisas. Então, para a técnica de transferência de vapor, né, na verdade, o que a gente fez foi carregar isotropicamente, né, a amostra de 30 a 2.500 kPa. Isso já foi na bomba, certo? De 30 a 2.500 kPa, tá? 2,5 MPa, numa velocidade de 70 pascal por segundo, 10 horas, tá? Pressão de ar zero. E a segunda etapa foi realmente a de secado, né? Que a gente fez em uma única etapa, onde a gente aplicou uma sucção, várias sucções, na verdade, né? Aí está 105 MPa, mas foram várias, desde 20 até 300 MPa. Eu vou mostrar o resultado. Então, aqui vocês têm, né, a deformação volumétrica na de 20 MPa, certo? No ensaio de 20 MPa, as deformações axiais e radiais,
né, se vê que tem uma deformação maior axialmente do que radialmente, né? Então, vi aí que tinha, né, como a transferência foi aplicada em cima e embaixo, então tinha aí essa influência, tá? Chegou a 22% e 23%. Não, isso aí é em relação à característica inicial. Esse aqui já é a 105 MPa, né? E eu vou fazer uma comparação entre todos. E aqui se faz a comparação, tanto para deformação volumétrica, quanto também para deformação de corte, tá? V é coerente, né? Porque a gente obteve as maiores deformações, isso aqui com um tempo de 42 dias, tá? Então, vocês estão vendo a problemática que é deixar um equipamento há 42 dias, fazendo um ensaio de secado, por isso que não é fácil, tá? E com tensões, né, aplicadas de 2,5 MPa. Então, era um problema. Então, aqui você observa que tem realmente pressões, deformações volumétricas maiores para as grandes, né, sucções, né, que são essas duas, certo? Não há uma diferença muito grande entre 200 e 300 metros, se a gente... Muito pequena a comparação. E aqui estão as outras que foram feitas a 20, 40 e 105 MPa. Observa também, né, que tem a deformação de corte também, a deformação de cisalhamento, desculpa, também tem grandes deformações, né, para as grandes sucções aplicadas, certo? E o interessante é ver que a gente obtém deformações volumétricas muito maiores, tá? Deixa eu ir adiantando, que eu já passei do tempo. Aqui eu mostro as sucções aplicadas nos diferentes ensaios, tanto o edométrico quanto o triaxial, e com transferência de vapor, e a gente vê, né, um bom ajuste, né, de todos os resultados. Vocês verem aqui, por exemplo, a 40 MPa, né, você tem aqui resultado de edométrico e triaxial, tá? Então, você vê um bom ajuste, entre dois equipamentos diferentes, você tem, né, bons resultados. E aqui em relação também à deformação cisalhante, né? Também se... aqui tem menos, né? Você vê um pouco menos, mas nesse caso aqui só, na verdade, a gente comparou só no triaxial, porque o edométrico não, certo? Não tinha como. Mas a gente viu aqui, na verdade, tem diferenças, tá? Por exemplo, na translação, a gente também fez translação de eixo, na técnica de translação de eixo, mas era em relação a 16 dias. E assim, muito obrigada, termino correndo, certo? Ah, desculpa, por último, né, só para finalizar, depois dos ensaios, né, de triaxiais, a gente fez MIP. E você vê uma diferença da amostra intacta, né, do tamanho de poro, né, que era 90, para a sucção aplicada de 105 foi para 70 nanômetros e para a sucção de 300 MPa foi para 50 nanômetros. Tá? Então, há realmente uma diferença na estrutura e vê na distribuição de poros em relação ao ensaio MIP. Muito obrigada. Obrigada, professora Ana Alice, por sua interessante apresentação. E, nesse momento, a gente abre aqui para o debate
E já tem aqui, peço aí que vocês se manifestem aqui no chat, né, fazendo as perguntas. Mas tem aqui uma pergunta, às 25, do Vitor Scartesini Terra, em que ele pergunta, direcionada aí ao professor Tasso, em análise numérica de estabilidade de taludes, que condições de fronteira devemos considerar para simular os efeitos do canal aquecido e da onda de choque do trovão? Somente aplicar aumento de pressão de ar? Eu não entendi bem a pergunta, mas na análise numérica, para simular efeito de onda, no caso são ondas sísmicas, então a simulação numérica é efetuada da mesma forma que se faz para sismos. Não tem diferença. No fundo, são ondas que estão sendo incluídas, né? Efeito de ondas, efeito dinâmico, digamos assim, que estão sendo incluídas análises nas análises. É aplicar aumento de UA basta. Eu De não entendi pressão de ar. bem. Eu não entendi bem a pergunta. Somente aplicar. O que que significa isso? Acho que Eu a não entendi. pressão de ar, né? A pressão de ar está simulando um aumento da pressão atmosférica. A pergunta que nós tínhamos é: o solo é não saturado, tem ar. A gente assume que a pressão do ar nos vazios do solo é a pressão atmosférica. Então, o que acontece é a gente aumenta a pressão atmosférica. Em princípio, a tensão líquida vai diminuir, né? Então, isso implicaria numa possível variação da tensão líquida no solo não saturado. Por outro lado, se o solo estiver saturado, a gente aplicar um aumento da pressão atmosférica, isso vai implicar, por sua vez, em aumento da própria pressão na água, tá? Porque é muito rápido o aumento. E aí, no caso, esses efeitos vão ter que ser avaliados variando as propriedades do solo, a partir de ensaios específicos. Tá? Aí não é numérico, aí é a questão experimental. Executar um ensaio e utilizar os parâmetros, módulos, o que for, de acordo com a resposta experimental obtida. O Vitor está falando aqui no chat, professor, que eu me referi a aplicar o aumento da pressão atmosférica na superfície. Foi o que eu acabei de falar. Tem também uma pergunta da professora Denise Jerkovic, às 25, Oi, Denise. perguntando se foram apresentados dados experimentais associados à tensão líquida. Houve medição de pressão no ar dos ensaios. Denise, os ensaios triaxiais a gente não variou a tensão líquida. Você sabe bem que esses ensaios são muito demorados. Então não dava para fazer. Então, a gente usou a tensão líquida, usou duas tensões líquidas só, né? Se não me engano, não estou lembrado mais os valores, se não me engano. Bom, usamos dois valores. Então não deu para montar, digamos assim, uma superfície, né, de resistência dos materiais. Mas a pressão do ar era controlada, ela não era medida. Os ensaios são de translação de eixo, e a pressão de ar aplicada no topo da amostra e a pressão de água aplicada na base. E os pulsos de pressão de ar eram controlados, sim, tinha controle total disso. Medir, nem pressão de água, nem pressão de água foram medidas. A gente pretende medir pressão de água, espero que no futuro próximo. Pô. Me arruma um doutorado aí que para ajudar nesse aspecto. Perfeito. Tem algumas manifestações aqui parabenizando a Analise pela boa apresentação, ótimas palestras, né? As duas palestras foram muito boas. E o professor Zé Camapum pergunta para o professor Tasso: vocês têm avaliado o impacto da degradação do solo com o tempo, incluindo a questão do uso? Eu acredito que isso tem a ver com o processo de intemperismo, talvez. É o processo de intemperização. Não temos. Não temos. Algumas análises, mas não seriam bem dessa natureza, estariam fazendo datação de amostras, mas não do ponto de vista de avaliar efeitos de intemperização no solo.
Não temos não, o Camapon. A questão do uso do solo, né? Não temos não. Está mais associado a questões de processos erosivos e coisas do tipo, né? Não temos não. Ok, o Álvaro Viana pergunta para a Annalise se há estudos similares no Brasil para estudos de formações geológicas para armazenamento de resíduos radioativos. As formações salinas, por exemplo, seriam viáveis? Oi, Álvaro. Boa noite. Sim, Álvaro, né? Geralmente escolhe ou rochas salinas, entendeu? Ou granito, ou formações de argila, tá? No Brasil, então, como a gente não, na verdade, recentemente eu até li a lei, né? Mas esses depósitos, né, a grandes profundidades, é mais para os resíduos de altos valores, né, que duram muito tempo para se degradar, né, para não emitir seus radionuclídeos, né, para a atmosfera, entendeu? Então, realmente, eu não sei de estudos em relação a isso, tá? Mas, assim, olhe que lá, tanto nos Estados Unidos quanto toda a Europa, já fazem anos que eles estão estudando essas formações, né? Não é, porque não é só escolher a formação e decidir colocar, tá? Eu acho que a produção de resíduo radioativo ainda é pequena, né, em comparação a esses outros países. Acredito nisso, entendeu? Mas é algo que tem que ser visto. Ok, mais pergunta aqui. O Michael Maedo pergunta para a Annalise se as propriedades térmicas do solo foram obtidas, condutividade térmica e calor específico. Sim, Michel. Eu não apresentei aqui porque não era tanto o intuito, né? Mas sim, a gente obteve, a gente fez um ensaio, na verdade, específico para isso, que a gente construiu uma célula térmica, onde a gente colocava a amostra e aplicava uma resistência, ou desculpa, colocava uma resistência e aplicava temperatura, né? E aí a gente tinha toda a instrumentação que era justamente medidas de temperatura ao longo da altura da amostra, né? E medidas de poropressão também ao longo da amostra. E a partir daí a gente conseguiu, né? Obter uma superfície, né? A gente simulou, né, e determinou exatamente a condutividade térmica da BUM, né? A IPRESS a gente não conseguiu fazer tantos ensaios. Por quê? Em relação a isso, porque isso foi decidido de última hora, quando eu estava, sabe, quando o seu orientador chega para você e diz: ó, tem mais estudo para fazer. E você está terminando sua tese. Então foi isso que aconteceu comigo, né? Na verdade, eu consegui fazer alguns ensaios, porque eles realmente, e eles continuam, né, esses estudos em cima da argila e précia. Mas a gente sim obteve, né, todos os as propriedades térmicas da argila de Bom. E deu muito certo, né, com outras pessoas, né, outras pessoas, né, de outros países que já tinham feito, que já tinham estudado. Ok. Agora, às 21h01, o professor Roger Rodrigues pergunta para o professor Tasso. Primeiro, parabéns pela excelente palestra. Depois, em análises numéricas de estabilidade de costas em regiões mais suscetíveis a raio, seria
interessante reduzir os parâmetros de resistência do solo? Ó, já é só uma pergunta danada de ruim para responder, tá? Porque a gente tem que tentar, né, simular da melhor forma possível o que acontece. É, os efeitos de raios, na realidade, bom, a incidência de raio num determinado ponto, obviamente, vai mudar totalmente as propriedades do material, vai mudar a mineralogia do material. As temperaturas envolvidas são elevadíssimas, não tem como. Mas não é isso que está nos preocupando. Está nos preocupando mais são os efeitos da evolução das ondas sonoras, das ondas sísmicas. Nas encostas. A gente, o efeito do raio em si, em rocha, então, com certeza pode derrubar um bloco de rocha, pode derrubar um talude rochoso facilmente a incidência direta de um raio. Mas aí é uma coisa extrema, né? Não era isso que a gente está pensando. Está pensando uma coisa mais geral que possa ajudar a explicar o que a gente observou, mostrado naquela foto impressionante que o Chico tirou, pô, logo depois do evento lá em Nova Friburgo. Onde não dá para explicar como movimentos completamente distintos possam ter ocorrido em aproximado num tempo muito próximo, em presença do mesmo tipo de chuva. É complicado. Tem que ter mais alguma coisa aí. E a gente acha que está relacionado com aspectos dinâmicos. E aí o que tem que entrar na análise é a análise numérica, que tem que considerar os aspectos dinâmicos. Desde que nós tenhamos conhecimento das acelerações, que é o que a gente está tentando obter. Eu não falei, mas tem aspectos também relacionados a microsismos, que nós estamos começando a estudar também, que ocorrem, nós não estamos falando de sismos, é de microsismos, que podem promover uma gradual modificação nas condições também do material, que a gente não sabe ainda. Mas, enfim, respondendo diretamente, eu não acho que é. Os parâmetros vão ter que ser adaptados de acordo com as novas condições que vão ter que ser obtidas a partir, no caso aí agora, de ensaios triaxiais dinâmicos ou cíclicos, talvez. Tá? Não, não acredito que seja. Se a gente pensar em termos de tensões efetivas, os parâmetros de resistência, eu não acredito que as condições últimas vão variar muito, não. Eu acredito que vão variar muito, não. Obviamente, condições de pico vão variar, sem dúvida nenhuma. E aí, de repente, seja saudável, né, considerar condições de resistência última do material. Ok. O professor Zé Camapum pergunta para a Annalice a que você atribui o fato das curvas características serem curvas? Tem algo a ver com expansibilidade? Sim, pode ser. Pode ser, Camapum, porque a gente, na verdade, a gente tentou fazer um procedimento para que isso não acontecesse, né? Mas é por isso que a gente fez sempre a trajetória de secado para depois de umedecimento. Mas se vê, né? Muito. E pode ser, sim. Ok. Uma pergunta para o professor Tasso, também do professor José Camapum. Tem sido avaliado o impacto da geomorfologia na distribuição da sucção e ruptura das encostas? Vixe, Maria. Mas, pô, a gente não tem medida de sucção, quase que a gente só tem medida de sucção na PUC, no campo, né? A medida de sucções. A gente pode inferir sucções a partir de perfis de umidade nos solos, que variam muito em função da época em que os ensaios são, as coletas de amostras são executadas, né? Então, a gente não tem a menor ideia. Se a geomorfologia pode estar influenciando na distribuição de sucção, afora aspectos relacionados ao grau de intemperização dos solos e dos tipos de solo, da mineralogia, né? Vamos colocar dessa melhor forma, mineralogia, fração argila e tudo mais, desses materiais que são muito variáveis. A geomorfologia, obviamente, influi na ruptura das encostas, sem dúvida nenhuma. Mas a distribuição da sucção, o efeito da geomorfologia na distribuição da sucção, talvez tenha algum sim. Pô. Talvez tenha algum sim. Mas a gente não avaliou, a gente não tem medidas disso. E nenhuma. Isso possivelmente vai ter que ser avaliado numericamente.
Ótimo. É, a gente já está aqui um pouquinho, né? Além do horário estipulado. Então, eu agradeço a todas e todos que contribuíram para esse enriquecedor debate. Passo novamente, né, a palavra para os professores, né, a professora Ana Alice Lima e o professor Tássio de Campos, para que eles façam algumas considerações finais. Bom, eu gostaria de mais uma vez agradecer a oportunidade de estar falando aí sobre experiências nossas, né, de várias décadas na realidade, né, várias dissertações e teses. E gostaria de deixar claro que nós estamos procurando bons alunos para continuar esses estudos. Serão muito bem-vindos aqui na PUC. A época, a pandemia está acabando, já vai começar um novo ano aí, espero que uma nova época. E tem muita coisa para ser investigada. O importante é estarmos atentos ao fato de que mudanças estão ocorrendo. Não há dúvida. Se, não, não interessa se a pessoa acredite que a mudança climática ou deixe de acreditar. Isso não vem ao caso. Mudanças estão acontecendo e essas mudanças podem vir a trazer novos desafios a nós geotécnicos. Eu mostrei alguns desses aspectos aqui que eu acho que nós temos, não podemos deixar de pensar. Então, mais uma vez, agradeço imensamente a oportunidade de ter falado mais uma vez, né? Não é a primeira vez que eu falo sobre isso para a BNS, mas de uma forma um pouco diferente dessa vez. Peço desculpas pelo excesso de tempo. A minha apresentação perde o controle. Pô. Muito obrigado a todos. Se empolgou, né, professor? Isso é bom. Para variar, para variar. Queria agradecer também a BMS, o convite de Márcia, né, do professor Camapum também. É sempre bom, né, estar falando, né, de solos. Eu que agora estou tanto tempo na mecânica das rochas, né? Como sempre, a gente estuda, né, investiga, pesquisa, onde tem possibilidade, né? Então, lá na Federal, na UFPE, a oportunidade surgiu com projetos, com mecânica das rochas, e eu saí um pouco, né, desse mundo de solos, mas que, sinceramente, eu tenho um amor muito grande. E que foi muito bom, né, voltar a dar essa palestra, tá entendendo? E estar e ouvir o professor Tássio também, excelente apresentação. E só quero realmente agradecer. Obrigada, professor Tássio e professora Ana Alice, né, especialmente por disponibilizarem o tempo e compartilharem conosco seus conhecimentos. Agradeço à audiência, que está aqui firme até as 9h10 da noite, aos membros, né, do Comitê Técnico de Não Saturado, aos estudantes de graduação e de pós-graduações de diversas universidades e aos profissionais que estão aqui conosco. A gente gostaria, né, de salientar que estamos aguardando sugestões de temas para os próximos eventos. Boa noite e nos despedimos. Boa noite. Até logo, boa Boa noite. noite. Obrigado.